É isso aí, rapaziada. Feita a retirada aqui na rua Mário e vou na rua Rogério. Acho que a rua é tudo assim, papai, com nome de gente. Valeu? Agora vou seguir lá pelo Recreio. Eu vou subir pela América. Eu ia subir pela Orla, mas eu vou subir pela América, que eu vou pegar um outro trampo ali no caminho. Entendeu? Aí, saindo daqui, tempo de percurso, 18 minutos. Esse é o tempo. Vamos que vamos. O trânsito tá tranquilão. Tá mandando subir pela direita, vamos pela direita, né? Vamos pela direita. Opa, o cara parou aqui. Ele não quer ir. Alguma coisa, eu consigo digitar sem tocar na tela. Na verdade, eu preciso tocar na tela. Mas assim, ó, eu dá uma distancinha de uns 40 metros, 50 metros. Aí eu venho aqui, ó, toquei na tela, aperto no campo da digitação e aperto no microfone. Como eu tô com o fone e o microfone, então é só eu falar. O identificador de voz vai copiando o que eu estou falando. Aí depois é só eu clicar em enviar. E aí assim eu consigo responder alguma coisa. Quando é uma mensagem curta, eu consigo visualizar aqui. Rápido, mensagem grande eu não vou ficar lendo pilotando. Mas uma mensagem curta que eu consigo visualizar rápido, aí eu consigo responder. Entendeu? Só pra você entender mais ou menos o que eu estou falando. Aqui na altura do 3.500 vou meter marcha lá pro Recreio. Aí o tempo de percurso, vamos ver o tempo? Aqui você vai conseguir ver o tempo comigo, ó. Se liga, tempo de percurso, libera,
18 minutos. Naquela hora tinha 23. Naquela hora tinha 23 minutos. Eu tinha pensado que era 18, era 23. 18 é agora. Então tem 4 minutos. 18, 19, 20, 5 minutos que eu fiz a coleta. Pra acertar o corredor. Mano, tem uma máquina ali. Aquele carro ali pode saber que tá do nada. Tá do nada, não tem nada. E ele tá tudo não. Pelo jeito do carro, pela altura que ele cai. Deixando o suporte ficar na moral, não. O suporte tá ficando na moral, o suporte tá descendo muito rápido. Entendeu? Aí muitas das vezes fica descendo devido ao casaco.
Então, rapaziada, esse aqui é o Avenida das Américas, altura do 7.700. Agora eu tô a 5, 10, 14 minutos.